hoje temos um convidado de muito garbo e elegância. Está aqui conosco, Felipe Mota. Como vai? Bem, você, tudo bom? Muito melhor agora. Obrigado pelo convite. Muito bem. Felipe Mota, como você já sabe, se não sabe é porque você é ignorante, vocês sabem, repórter da Rádio Jovem Pan e que cobre em loco as corridas de Fórmula 1, em todos os GPs, com raras exceções, e está aqui hoje para nos trazer o saber de só que quem está em loco, quem está ao vivo nos autódromos, sabe, vive e presencia, o que é diferente de pessoas que, como eu, estão no conforto do lar, se informando por agências internacionais, conversando com mecânicos, engenheiros, mas por Twitter e Skype o seu feedback é bem inferior a quem está lá, de fato, vendo a coisa acontecer ao vivo. Comecei muito cedo, então era muito moleque. E a Jovem Pan, aliás, a Jovem Pan não, as rádios, elas ficam numa bancada na sala de imprensa comum com mídia impressa. Uhum. Só que é uma área separada, mas separada assim, são várias fileiras. Então as rádios ficam na fileira A, a partir da fileira B já tem jornalistas de jornais do mundo todo e revistas. Uhum. E o rádio brasileiro em geral, ele fala mais alto. Como eu era novo, eu ouvia muito comentário pra eu me calar, mas assim, nem todos eram educados. Tinha gente que mandava calar a boca numa boa, assim, berrando da fileira J, entendeu? Entendi. E hoje isso não acontece. Hoje virou um estilo. Eu também falo mais baixo, eu aprendi a controlar um pouco mais, porque como eu era um cara muito de estúdio, eu não era um cara muito de estádios de futebol ou de circuitos de corrida. Não, eu era de estúdio. No estúdio você tem que falar um pouco mais embossado, mais alto, e você tá numa caixa fechada, você sozinho. Uhum. Então eu cheguei lá, muito bem, chamamos Imola, e cala a boca e tal. Então acontecia muito isso, foi difícil, acontecia mesmo, pesado. Não foi uma coisa no ar de brincadeira, era uma coisa... Não, teve coisa pesada. E assim, o que eu ficava indignado é, do meu lado senta um cara que é sensacional, ele chama Patrick Grivache, faz Fórmula 1 desde a década de 80, rádio francesa, rádio France, e o cara é completamente louco, um cara bacana, fala alto, só que ele faz muitos boletins gravados, e quando ele erra a gravação, ele surta. Então imagina que isso aqui é a bancada, então o cara tá lá, pois não, estamos aqui em Imola, vamos falar sobre o Grande Prêmio de San Marino, e não sei o que, e ele erra. Ele surta de um jeito que todo mundo olha, mas ninguém... Não sei se porque ele é tão alterado, ninguém tem coragem de falar, ou porque ele tem 20 anos de Fórmula 1. Então ele erra, ele começa a esmurrar a mesa e berrar, merda, merda, merda. Aí todo mundo fala assim, não, esse cara tá louco, brincadeira. Só que não, de 10 minutos ele solta uma dessa. Ninguém falava com o cara. Eu trabalhando, não tava dando xilique nenhum. Mas, pois não, chamando ali, cala a boca e tal. Então no começo você sofre muito. E precisa ter alguma estrutura, até emocional, para suportar, porque o começo não é fácil. Tá cercadinho com um piloto, então tá lá o Schumacher falando, você se posiciona, um cara olha, não te conhece, vem, já dá aquela ombrada, vem o cinegrafista, já mete a câmera na sua cabeça. Hoje você chega, chega um pouquinho mais para direita, vamos para o conhecer, a gente se rearranja, mas uhum. Naquele começo tinha esse tipo de situação. E vai conhecendo os pequenos códigos internos. Exato. Do sistema, né? Uhum. Ah, então não é bom chegar lá, tal, vamos fazer mais pelas beiradas.